o produto consumido pelo brasileiro, de uma maneira geral, o chocolate consumido pelo brasileiro, é um chocolate de muita baixa qualidade. Padrão internacional, considerando os principais mercados consumidores, os clássicos, o mercado norte-americano e o mercado europeu é de 35% em média para o produto ser considerado chocolate, 35% de cacau por produto, que está bastante acima do brasileiro, que é de 25% atualmente. O projeto ele determina que o chocolate tenha uma quantidade mínima de amêndoa de cacau de 35%. Isso porque a quantidade de chocolate foi diminuída. E apesar da Anvisa dever fiscalizar que o chocolate tenha no mínimo 25%, nós temos constatado que há claramente no mercado chocolate com menos que isso, inclusive. O projeto 93 de 2015, projeto de lei do Senado, que foi apresentado pela senadora Lidice da Mata, tem a intenção de trazer ao público a informação obrigatória do percentual de cacau no chocolate produzido no Brasil, ou comercializado, seja ele importado, mas ele também tem necessariamente a intenção de aumentar esse percentual para o padrão dos principais mercados consumidores. O consumidor, de maneira geral, especialmente a alimentação infantil, precisa ter a garantia de que o chocolate tenha o máximo de inocuidade à saúde e que ele seja educado especialmente para que o cacau cumpra seu papel social mais nobre, que é melhorar a palatabilidade e o consumo do leite, tão importante na alimentação infantil. E quando o produto tem pouco cacau, geralmente ele tem muito açúcar, muita gordura e muito leite. E a gente tem hoje estatísticas que mostram que aproximadamente metade da população brasileira tem sobrepeso ou apresenta sobrepeso ou obesidade, quer dizer, aproximadamente metade, 50% da população está acima do peso no Brasil. Isso muito em função da má qualidade dos produtos que são consumidos no dia a dia. O chocolate é um deles, porque é uma das principais sobremesas, digamos, do brasileiro atualmente. O consumidor vai ter um produto de melhor qualidade, né, e além disso, um produto com uma transparência maior, onde toda a questão da rotulagem vai estar bastante explícita, podendo ele diferenciar claramente o que é um doce, o que é um bombom, do que é de fato um chocolate. Num momento em que, inclusive, o chocolate é visto como um alimento funcional, já tendo comprovado diversas benesses, diversos fatores positivos que o consumo de chocolate com alto teor de cacau proporciona. Dá chance à população, o povo, saber o que está comprando, escolher o que ele quer comer. Porque na rotulagem vai aparecer exatamente qual é a composição que aquele produto de chocolate tem, de cacau, de flavonoides, de proteínas, de manteiga, etc, etc. Ou seja, a gente dá transparência ao consumidor, para ele escolher o que ele quer comprar. Certamente, com o maior teor de cacau no chocolate, nós vamos precisar de uma produção maior. Então, esse é um projeto que pega toda a cadeia. Ele atende desde o produtor de cacau ao consumidor final de chocolate, que o brasileiro hoje está na contramão da legislação internacional. O impacto que pode haver é que os pequenos chocolateiros, eles não têm acesso ao produto principal, que é o licor. Então o licor é o principal produto que dá o sabor ao chocolate. E para fazer um licor de qualidade, eu preciso de uma amêndoa de qualidade. Isso me preocupa porque no Brasil temos poucas amêndoas de qualidade. Esse processo que está se buscando, tanto cabe ao cacaueiro como ao chocolateiro. Nós vamos ter uma polêmica. Não é um projeto que não tenha consciência de que tem interesses contrários nesse debate, né? Aqueles que estão produzindo, estão vendendo, estão, portanto, lucrando com um chocolate de baixa qualidade, vão se movimentar para impedir a aprovação desse projeto. Mas esse projeto é bom para a saúde do povo brasileiro, do consumidor brasileiro. É um projeto que garante a defesa do consumidor, porque ele, hoje, como nós já temos nos rótulos de diversos produtos, produto que contém glúten, produto que não contém glúten, produto que contém lactose, produto que não contém lactose. Nós vamos ter a definição clara no rótulo para garantir o direito ao consumidor de saber o que é que ele está comprando. E se ele está comprando um produto que tem menos que 35% de chocolate, ele vai ter lá assegurado o seu direito de ter rotulado o produto que ele está comprando.